projeto escola é um projeto que tem como intenção maior a melhoria da qualidade da educação pública no município de Venda Nova. Então a ideia é que a gente ajude a secretaria, a prefeitura a melhorar as condições para que as crianças realmente aprendam o que elas precisam e que tenham vivências adequadas para essa faixa etária. Tem um parceiro financiador, que é o Instituto Hilda Batista da Silva, que acredita muito na equipe, né, do projeto e acompanha muito de perto a realização dele. Quando você tem esse olhar que a formação está trazendo para a gente, esse olhar em forma de rede, é uma discussão de interação de equipes e não só de um diretor, não só de um pedagogo e não só da secretaria. Com essa equipe, vamos dizer assim, montada, é que se pensou em trabalhos coletivos. O diretor vai fazendo uma leitura dos movimentos da escola. Meninos demais fora da sala de aula, meninos que vão muito para a diretoria. O que que esse movimento está revelando sobre o processo de ensino dentro da sala de aula? Então isso precisa dialogar com o pedagogo ajudar os professores, né? E os professores cada vez mais ter a consciência de que a escola é um espaço que é para aprender. A parceria entre o professor e o pedagogo é de fundamental importância na escola. Hoje eu vejo o pedagogo como esse papel de ser o suporte de todo o desenvolvimento do trabalho dentro das escolas. É com esse grupo que a gente pode trabalhar de maneira que a gente possa, ao longo do projeto, ir saindo gradativamente e que eles possam ir assumindo essa função de formador. Cada uma dessas frentes vai aportar conhecimentos diferentes para que a engrenagem toda funcione como uma política pública que garanta essa mudança na realidade educacional do município. Tem um conteúdo que permeia toda a formação de educação infantil, que é a concepção de criança. Então, a primeira grande reflexão que é realizada com os professores é em relação a quem é essa criança. Porque é muito comum que nas escolas de educação infantil os professores trabalhem com uma criança que eles idealizam e não com aquela criança real. Como que o professor precisa atuar para que essa criança aprenda? Como que esse espaço precisa estar organizado para que essa criança real, que tem essas características, aprenda? Então, o tempo todo a gente vai chamando atenção, trazendo novamente essa discussão. Os nossos espaços eram organizados de um jeito, agora nossos espaços são organizados de outra forma. Pensando sempre em responder duas perguntas. Como as crianças pequenas aprendem, né? E o quê? O espaço, ele é organizado na escola para que possa promover a autonomia e independência das crianças, onde ela possa escolher no que ela quer brincar, no que ela quer comer, promovendo assim o indivíduo, né, um cidadão crítico, consciente das suas capacidades, promovendo a aprendizagem de forma prazerosa. Outra questão que a formação nos levou sobre o brincar, que as crianças aprendem com as próprias crianças. Isso é muito importante, porque nós temos os momentos do brincar com interação entre faixas etárias diferentes. E isso favorece o quê? Que nem sempre o professor precisa estar, ele apenas está ensinando as outras crianças o brincar. Vivenciamos um caso. As mais velhas, no momento de núcleo de pátio, estavam ensinando as de 2 anos a brincar de chicotinho queimado. Não era o professor que estava lhe ensinando. Foi uma proposta do infantil 3, o infantil 2 estava aprendendo com as crianças do infantil 3. As atividades de artes e as aulas de artes ao longo da escolaridade, desde a educação infantil até o final da formação do indivíduo, elas são o lugar de conhecer pela experiência. Elas têm um olhar artístico e um olhar científico durante as atividades e tudo isso está integrado e misturado. A gente diz que uma boa proposta, ela é uma proposta em que existe um fazer, mas que além desse fazer, existe um pensar que acontece ao mesmo tempo. São elencados várias
várias estratégias para que a gente consiga ter um repertório maior de propostas e de discussões e de reflexões. Na formação, tanto no infantil quanto no fundamental, a leitura ganha um papel importante e uma das atividades que a gente pede logo no início para os professores realizarem é que eles incluam dentro da rotina da sala de aula a leitura diária. A gente trabalha muito com a formação do professor como leitor também. A gente não tinha ainda essa visão de bons livros que poderiam atrair o desejo da criança em ouvir. O número de alunos que acessaram as nossas bibliotecas é um número muito significativo. Então, a gente já percebe que, apesar de a gente estar ainda em processo, isso já é um sinal de que estamos no caminho certo. Para que realmente essa leitura chegue até as crianças de uma forma prazerosa, de forma que eles saiam daquele momento de leitura querendo ir à biblioteca, chegando em casa contando para os pais que leram e que gostaria que aquele livro tivesse com eles. Esse resultado de que professores, pedagogos, equipe gestora, Secretaria de Educação abraçou realmente esse trabalho e quer que Venda Nova do Imigrante realmente seja uma comunidade leitora. Com o projeto Escola, nós começamos a compreender que a escola faz parte da comunidade e que a escola ela precisaria de parceiros. Com essa nova visão de gestão participativa, colaborativa, traz mais a família para a escola. Ela ter os pais como parceiros é muito importante para os pais compreenderem como é o aprendizado, esse processo de aprendizado da criança. Porque o pai, ele compreender, ele vai favorecer realizando algumas situações dentro de casa. Igual uma mãe comentou, eu não sabia que era tão importante meu filho organizar os próprios materiais. Então agora ela deixa o filho organizar os próprios materiais, antes não, ela fazia por ele. Essa formação está trazendo para a gente a oportunidade mesmo de você olhar para a prática, olhar para a teoria e olhar para a criança, principalmente. Quando tem alguém por trás nos ajudando, nos apoiando, nos sugerindo que isso é importante, essa troca de opiniões, de experiências, né? Isso tudo faz com que nós construímos mesmo os nossos saberes. O fundamental deste trabalho é constituir uma equipe que ela possa se articular e todos a constituição de uma rede, sabe? Uma rede de ensino, discutindo, né, o cotidiano da formação, mas com o ponto central que é a aprendizagem dos meninos, né? Eu acho que isso é fundamental.